Olá, amigos! Estamos de volta com a nossa série Estudando a Bíblia à Luz do Amor de Deus. O tema do estudo de hoje é a segunda vinda o retorno de Cristo aqui à Terra. O propósito do estudo de hoje é verificar, é saber que a segunda vinda de Cristo está iminente e é o clímax da história da salvação como um evento literal, visível, audível e poderoso. Para isso, nós vamos verificar três perguntas importantes acerca da segunda vinda. O que é a segunda vinda? Quando ela acontece? E como ela acontece? Vejamos o que Jesus falou a respeito do seu retorno a esta terra. No livro de João, capítulo 14, de 1 a 3, Jesus está quase que se despedindo dos seus discípulos e ele diz as seguintes palavras. Não se turbe o vosso coração. Credes em Deus, crede também em mim. Na casa de meu pai há muitas moradas. Se assim não for, eu vulo teria dito. Pois vou preparar-vos um lugar. E quando eu for e vos preparar lugar, voltarei. E vos receberei para mim mesmo, para que onde eu estou estejais vós também. Jesus está dizendo palavras de Cristo. Eu voltarei. Não fiquem perturbados, não fiquem tristes, não se angustiem. Eu voltarei, eu estou preparando um lugar para vocês. E quando eu retornar, eu vos levarei para mim mesmo. Mas não foi só da boca de Jesus que vemos a promessa da segunda vinda. Também os anjos disseram acerca disso. Leiamos o que diz Atos capítulo 1, versículos de 9 a 11. Ditas estas palavras, foi Jesus elevado às alturas, à vista deles. E uma nuvem o encobriu dos seus olhos, e estando eles com os olhos fitos no céu, enquanto Jesus subia, eis que dois varões vestidos de branco, anjos, se puseram ao lado deles e lhes disseram: varões galileus, por que estáis olhando para as alturas? Esse Jesus, que dentre vós foi assunto ao céu, virá do modo como viste subir. Então, os anjos estão falando para os discípulos que estavam vendo seu Mestre subir aos céus: Varões galileus, Jesus vai voltar outra vez da mesma maneira como vocês o estão vendo subir. Mas não foi só Jesus, nem foram apenas os anjos que falaram acerca da segunda vinda de Cristo. Vamos ler o que o apóstolo Paulo escreveu aos Hebreus acerca da segunda vinda. Hebreus, capítulo 9. Versículo 28, lemos o seguinte: Assim também Cristo, tendo se oferecido uma vez para sempre para tirar os pecados de muitos, aparecerá segunda vez sem pecado aos que o aguardam para a salvação. Temos então Jesus falando da sua segunda vinda. Temos então os anjos falando de um breve retorno de Jesus. E temos um dos apóstolos de Cristo falando sobre o breve retorno de Jesus. A segunda vinda é um evento que vai acontecer. É um evento bíblico. Jesus vai regressar a esta terra. Ora, já vimos que Jesus vai regressar. A pergunta é: quando isso vai acontecer? Sabia que a Bíblia nos diz quando? No livro de Mateus, capítulo 24, versículo 36, Jesus responde a essa mesma pergunta. Lá diz: Mas a respeito daquele dia e hora, ninguém sabe. Nem os anjos dos céus, nem o Filho, senão o Pai. É, quando exatamente ninguém sabe. Sabemos que Jesus vai voltar, mas Cristo disse: Ninguém sabe o dia nem a hora. Talvez a gente fique pensando, e agora? Se ninguém sabe, então eu vou continuar a viver minha vida da mesma maneira. Eu não tenho que me preocupar com conhecer mais a Cristo. Nada disso, meu amigo. Nós não sabemos o dia e a hora, mas Jesus não nos deixou a deriva. Jesus nos deu sinais. Sabe quando a gente às vezes pega uma estrada e, e vê algumas placas de trânsito? Quanto mais perto a gente está se aproximando do nosso destino, mais as placas vão ficando cada vez mais evidentes. Mais as placas vão surgindo no caminho. Pois bem, Jesus nos deu sinais da sua segunda vinda, e vamos analisar alguns desses sinais. O primeiro desses sinais está no mundo moral, os sinais morais da volta de Cristo. Em 2 de Timóteo, capítulo 3, versículos 1 a 4, nós lemos o seguinte: Sabe, porém, isto: nos últimos dias sobrevirão tempos difíceis, pois os homens serão, e veja o estado da humanidade nos últimos dias. Egoístas, avarentos, jactanciosos, arrogantes, blasfemadores, desobedientes aos pais, ingratos, irreverentes, desafeiçoados, implacáveis, caluniadores, sem domínio de si, cruéis, inimigos do bem, traidores, atrevidos, enfatuados, mais amigos dos prazeres que amigos de Deus, tendo forma de piedade, negando-lhe, entretanto, o poder. Temos visto, amigos, esses sinais. No mundo moral, de maneira cada vez mais frequente. Talvez você diga, mas a humanidade sempre foi assim. Mas nunca com tanta frequência e nunca com tanta intensidade. Outra categoria de sinais a qual Jesus nos alertou, sinais políticos, Mateus capítulo 24, versículos 6 e a primeira parte do versículo 7, diz o seguinte: E certamente ouvireis falar de guerras e rumores de guerras. Vede, não vos assusteis, porque é necessário assim acontecer, mas ainda não é o fim, porquanto se levantará nação contra a nação, reino contra reino. Sim, Jesus nos falou que haveria guerras e rumores de guerras, nação se levantando contra a nação. E você pode dizer, mas isso sempre houve na história da humanidade? Sim, sempre houve, mas nunca com tanta intensidade, nunca com tanta frequência temos outra classe de sinais a qual Jesus nos alerta. Sinais no mundo ambiental e no mundo social. Vejamos o que Jesus nos diz. Mateus 24, versículos 7, a segunda parte, versículo 8. E haverá fomes e terremotos em vários lugares, porém tudo isto é o princípio das dores. Jesus aqui está fazendo uma alusão muito conhecida das mulheres. Quando a mulher está prestes a ter um filho, quando as dores do parto estão chegando, Cada vez mais que se aproxima o parto, as contrações são mais frequentes e mais intensas. Ah, mas ela sempre sentiu contração desde muitas horas, às vezes alguns dias até antes do bebê nascer. Sim, mas quando se aproxima mesmo do momento de ele nascer, as contrações são mais intensas e são mais frequentes, e é assim que nosso mundo está vivendo hoje em dia. Mas há outra espécie de sinal, outra categoria de sinais a qual Jesus nos alerta também. São sinais no mundo religioso. Mateus 24, versículos 4, 5, 11, 23 e 24. Jesus diz o seguinte: E ele lhes respondeu: Vede que ninguém vos engane, porque virão muitos em meu nome dizendo: Eu sou o Cristo e enganarão a muitos levantar-seão muitos falsos profetas e enganarão a muitos. Então se alguém vos disser: Eis aqui o Cristo, ou eilo ali, não acrediteis, porque surgirão falsos cristos e falsos profetas, operando grandes sinais e prodígios, para enganar, se possível, os próprios eleitos. Jesus nos está alertando que o mundo religioso nos últimos tempos tentaria enganar, se possível, os próprios eleitos. Falsos cristos, falsos profetas com a função de enganar. Isso estaria cada vez mais evidente, cada vez mais frequente, cada vez mais intenso o engano a partir do mundo religioso. A pergunta que resta agora é: como se dará a segunda vinda? Vejamos o que a Bíblia nos diz acerca de como se dará a segunda vinda de Cristo aqui a esta terra. No livro de Mateus, capítulo 24, versículos 26 e 27, lemos que a segunda vinda será um evento visível. Diz o seguinte: "Portanto, se vos disserem: 'Eis que ele está no deserto', não saiais. Ou 'Ele no interior da casa', não acrediteis; porque assim como o relâmpago sai do oriente e se mostra até no ocidente, assim há de ser a vinda do Filho do homem." Será um evento amplamente visível. Assim como o relâmpago que todos, todo mundo vê, desde o Oriente até o Ocidente, assim será a vinda do Filho do Homem. Um evento visível. Como será a vinda do Filho do Homem? A Bíblia nos diz: será com todos os anjos do céu. Vamos ler. Mateus 16, versículo 27. Porque o Filho do Homem há de vir na glória de seu Pai com os seus anjos, e então retribuirá. A cada um conforme as suas obras. E em Mateus 25, 31, lemos: Quando vier o Filho do Homem na Sua Majestade e todos os anjos com ele, então se assentará no trono da Sua Glória. Como se dará a segunda vinda? Será um evento com todos os anjos, será um evento visível e também será um evento audível. Vamos ler o que a Bíblia diz acerca desse evento no livro de 1 Tessalonicenses, capítulo 4, versículos 16 e 17. Porquanto o Senhor mesmo, dada a sua palavra de ordem, ouvida a voz do arcanjo e ressoada a trombeta de Deus, Descerá dos céus, e os mortos em Cristo ressuscitarão primeiro. Depois nós, os vivos, os que ficarmos, seremos arrebatados juntamente com eles entre as nuvens, para o encontro do Senhor nos ares, e assim estaremos para sempre com o Senhor. Será um evento audível, a palavra de ordem será ouvida, a voz do arcanjo, a trombeta de Deus vai ressoar. Não será um evento silencioso, não tem nada de secreto nisso. Vemos aqui muito ruído, muito barulho, muitos anjos, muita glória. Existe mais uma característica acerca de como nós devemos aguardar esse evento. A Bíblia relata que esse evento deve ser a nossa bendita esperança. No livro de Tito, capítulo 2, versículos de 11 a 14, nós lemos o seguinte: Porquanto a graça de Deus se manifestou Salvador a todos os homens, Educando-nos para que, renegadas a impiedade e as paixões mundanas, vivamos no presente século, sensata, justa e piedosamente, aguardando a bendita esperança e a manifestação da glória do grande Deus e Salvador Cristo Jesus, o qual a si mesmo se deu por nós, a fim de remir-nos de toda a iniquidade e purificar para si mesmo um povo exclusivamente seu, zeloso de boas obras. Meus amigos, é a graça de Deus que nos educa a viver de maneira santa, justa e piedosa, mesmo com um corpo corruptível, mesmo em meio a um mundo corruptível, cheio de corrupção. É por isso que nós aguardamos a segunda vinda de Cristo, porque no céu nós viveremos num ambiente onde não haverá corrupção. Porque no céu nós teremos um corpo incorruptível, nós queremos mais de Cristo. Nós não queremos a segunda vinda de Cristo simplesmente para sair desse planeta porque há muita injustiça social. Não, nós queremos porque estamos sendo transformados à imagem dele. Isso nos deixa felizes, nos deixa contentes, querendo cada vez mais de Jesus. Eu não sei você, meu amigo, mas eu quero, eu quero aguardar, eu quero apressar a segunda vinda de Cristo, até quando eu puder. Nós não aguardamos a segunda vinda de Cristo para nos livrar somente de injustiça social. Nós aguardamos a segunda vinda de Cristo porque a transformação que Cristo está fazendo hoje no nosso coração é muito boa. E nós queremos mais disso. Nós queremos mais disso e na vida eterna nós teremos isso de maneira plena. Se você deseja isso também para a sua vida, eu convido você a orar comigo. Querido Pai que está nos céus, nos ajuda, Senhor. Nos ajuda por meio da tua graça a viver de maneira santa, justa e piedosa nesse mundo. Nos ajuda a apressar, Senhor, não somente a aguardar, mas a apressar a Tua vinda, a apressar o Teu retorno. Senhor, é muito bom sentir a Tua transformação, ainda neste corpo corruptível, ainda em meio a um mundo cheio de injustiças. Quão melhor ainda será, Senhor, no céu, no paraíso, num corpo incorruptível. Queremos mais de Ti, Senhor. Transforma a nossa vida e o nosso coração. Ora, vem, Senhor Jesus, em Teu nome oramos. Amém. Para saber mais a respeito desse e de outros temas da Bíblia, envie-nos um e-mail para contato. fatosincríveis.com e receba gratuitamente em sua casa a série de estudos Fatos Incríveis da Profecia Bíblica. São 24 lições que tratam dos assuntos mais importantes da Bíblia para o seu crescimento espiritual. Muito obrigado pela sua audiência e que Deus te abençoe.